Fala galera do canal Sportcars BH. Não tem como começar o vídeo melhor com o GT3 RS 992 Racing Yellow. Já tem a apresentação desse vídeo no canal. Eu vou deixar o cardzinho pra vocês. Que carro lindo. Olha, o Racing Yellow, que agora é PTS, não é mais uma cor do catálogo. Escrito GT3 RS do lado. Roda com freio carbono cerâmica e essa asa gigante que tem o formato DRS. Você pode ver que o escrito ali é um adesivo para economizar peso, como o símbolo lá da frente. Muitas entradas de ar, muitos detalhes em fibra de carbono. Que ronco maravilhoso. Então é isso, galera. Começando o vídeo da melhor maneira. Espero que gostem aí do vídeo. Já passou o SVJ. Já passou o SVJ. Estamos aqui na porta da Vanguard. Então hoje o vídeo vai estar muito bom. Espero que gostem. Então fala galera, subimos aqui pra Porsche Center BH. Foi muito legal lá na Vanguard, deu pra gravar 3 carros muito bons, que foi a SVJ, né, bronzenas, com o escape da Secret Weapon. Conseguimos gravar também GT3 991 com da DM Collection amarelo. E também outro carro amarelo GT3, que esse RS 992. Gravamos muito carro lá pra vocês. Então a gente subiu aqui pra Porsche pra gravar alguns carros que estão aqui pra vocês. Começando com essa Turbo, linda, linda, Turbo Caprio, muito bonita, com as duas saídas de escape. Olha essa roda com freio, a pinça de freio em vermelho, a capota no marrom, que combinou bastante com esse interior no marrom também. Você pode ver as costuras, você pode ver esse quanto que é sofisticado a Porsche. Essa roda que me encanta, e essa frente com o pacote Sport Design, farol Porsche PDLS Matrix. Mas muito lindos. Carro maravilhoso. Turbo. Vou deixar as principais informações aí pra vocês conversando. Acabou de chegar também aqui um Abarth. Eu não sou muito fã de Abarth, eu não conheço muito, mas
Normalmente, quando é Abarth, você pode saber que é exclusivo. Você pode ver aqui o escrito já Ferrari, Tributo Ferrari 695, o Abarth. O Abarth normalmente adora fazer carros em comemorações junto à Ferrari de corrida, com muitos detalhes em fibra de carbono. Você pode ver Tributo Ferrari interior. Não vai dar para mostrar para vocês, mas eu vou deixar uma foto aí desse Abarth. E muito legal também esse carro, que tem a pintura, né, lembrando a escuderia, que é o vermelho com essas duas faixas em branco mais finas no meio. Você pode ver o escrito Abarth já chegando. Nossa, chegando a Porschezinha linda. Essa roda. Voltando o vídeo pra vocês, eu não sei falar muito de Abarth, mas eu vou deixar as principais informações dele aí, porque é um carro que normalmente surpreende. Vamos aqui, Porsche 911 Carrera S, essa aqui bem antiga, se eu não me engano é 964, 997, eu vou deixar a geração aí pra vocês. O escrito Porsche atrás, o escrito Carrera S, essa cor, olha essa pigmentação, como é que um carro tão antigo consegue ter uma pintura tão bonita quanto essa, que é sinônimo de requinte, porque a Porsche tem muito. Essa roda linda no prata, contrastando com a pintura. Interior retrô, como você pode ver, com um volantezinho mais antigo da Porsche. O câmbio, se eu não me engano, manual. E aqui, mostrando pra vocês essa frente com o que é antigo. Tinha esses dois farolzinhos mais levantados, não dentro do carro. Símbolo da Porsche. Placa preta, carro lindo, lindo, lindo. Conversível ainda. Muito, mas muito bonito. Pode ver a diferença do farol, que esse aqui tá um pouco mais embutido. Aquele tinha as duas lanterninhas pra cima mesmo. Muito lindo. E aqui acabou de chegar carro lindo que eu nunca tinha visto aqui em BH. Porsche 911 Turbo S. Essa é diferenciada. Olha a pigmentação desse preto. Que cor maravilhosa. As rodas no dourado, que com essa pintura no preto deixou mais bonita ainda. Pinças em amarelo, freio carbono cerâmico, pacote Sport Design e essa lanterna. Deixa eu mostrar o visual desse carro para vocês. Olha isso. E aí ficou mais bonito ainda com o escrito 911 Turbo S combinando com as rodas. Que carro maravilhoso. Turbo S, tirando os GTs e as versões especiais, pra mim é o melhor carro da Porsche. Olha esse interior no preto, com cronômetro de pista, como você tá vendo ali, o volantezinho. Que carro maravilhoso, nunca tinha visto. Pode ver também o AeroKit, que tem um aerofólio com uma aerodinâmica. Esse aerofólio abre também e pode ficar maior. O escrito 911 Turbo S. Essa aqui é a versão 992 do carro. Muito lindo. E aí, subimos aqui pra pode pra mostrar alguns carros pra vocês. Com essa Turbo S linda que chegou. O Abarth Carrera S antigaça, turbo conversível. Então é isso. Se tiver passando mais um carro, eu vou gravar pra vocês. Valeu! Então, galera, acabamos de receber a informação que o Abarth Tributo Ferrari, que é o nome, ele é um carro feito pra pista, lotado de fibra de carbono. Meu irmão conseguiu tirar a foto lá do interior. Eu vou mostrar pra vocês quanto de fibra de carbono que tem esse carro. E preço médio de 800 mil. Muito custo-benefício, serve pra pista, tem fibra de carbono e somente 800 mil reais. Valeu!